Quem vai pular primeiro? Eu. Então vai. Depois eu. Não, de olho fechado. De olho fechado! Vai, João, agora você. Agora vocês ficaram corajosos, né, seus bundão? Daqui de olho fechado! Daí, pau! Daqui. Se for aqui, tá pegando fogo. Gente, ó. Se tiver uma fogueira, vocês quiserem apagar, pegue areia e joga. A gente põe na nossa garrafa pra Quer parar? Então hoje, pessoal, o que vocês ensinaram? A fazer a fogueira. E pular? Fogueira. Fogueira. Jogar esses carvões. Porque aqui a piazada é Macho! raiz. E não façam isso, ai, eu perdeu. Aqui não é Noob! Nutella. Aqui não é Nutella. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai. Vai. Uhul! Aí legal. Então, pronto. Cuidado que quase pegou fogo. Quase pegou fogo na pingola aí, João? É, se pega fogo na pingola, hein? Não consegue mais fazer número 1. Ai, daí imagina, na outra pingola. Na outra pingola,